Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Olha nós de novo filmando a chuva. Gente, hoje amanheceu bom aqui no norte de Minas, Montes Claros. Hoje 4 de novembro, se eu não estiver enganado. Olha só que maravilha. Eu ia levantar o drone para filmar a chuva que estava vindo na serra ali com o drone, mas não deu tempo não. É que o drone começou a conectar, a chuva chegou. Aí não deu para filmar não, com o drone não. Uma enxurrada aí, ó. Carretinha aqui eu nem coloquei ali, porque hoje estão falando aqui que vai chover 100 milímetros aqui durante o dia. Se chover isso tudo aqui, vou dizer, é água demais. Tá formando uma cachoeirinha ali, ó. E o lixo do pessoal tá descendo, a enxurrada tá levando, ó. Olha lá embaixo o lixo. Isso é ruim que entopa o copozinho lá embaixo tudo. Olha lá o lixo indo embora. Vou embora. Pessoal, a gente sabe que em muitas regiões aí tá chovendo bastante, tá fazendo muito estrago. Mas aqui na nossa região depende muito da chuva. Porque a chuva é muito pouca, né? E quando chove pouco aqui, tem racionamento de água e tudo mais. Então por isso que a gente fica sempre contente, alegre, né? Quando chove. Porque aqui nós dependemos muito, muito não, tudo aqui tem, é através da chuva. Não chover, as coisas ficam muito difíceis aqui na região. Ó, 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 o carrinho tá fazendo força pra ir. Olha como é que tá fechado lá, ó. Olha como é que tá a água. Bom demais. É isso aí. Um abração. Até mais.